Nesse clima nostálgico em alto astral, a gente começa mais um vídeo aqui no Press Start. Hoje vamos falar de Street Fighter. You win! Seja bem-vindo, seja bem-vinda. Hoje o nosso tema é Street Fighter, um dos maiores jogos de luta de todos os tempos. Uma franquia impecável criada pela Capcom. Vamos falar de dois personagens em Funko Pop, cinco curiosidades da franquia, além de algumas outras informações do jogo. Bora lá? O primeiro Street Fighter foi lançado em 1987 para fliperamas e foi o jogo que definiu o rumo do gênero de luta desde a sua primeira versão. O game acompanhava os personagens Ryu e Ken duelando com outros 10 personagens de 5 países diferentes, mas você só controlava o Ryu ou o Ken. E foi então que em fevereiro de 1991, um marco histórico para a indústria dos games e também para os jogos de luta, que é lançado Street Fighter 2. Que acabou inclusive de completar 30 aninhos. Uhul! É um dos maiores sucessos dos fliperamas de todos os tempos. Mudou totalmente a concepção do gênero de luta. É considerado o pai dos jogos de luta. Foi nesse jogo, inclusive, que surgiu a famosa expressão Hadouken! E você conseguia nesse game controlar 8 personagens: o Ryu, o Ken, além de outros tão famosos da franquia, o Blanca, Dalsim, Chun-Li, Zangief, E-Honda e tantos outros que vocês estão vendo aí na tela. Clássico, nostalgia, tá até batendo forte aqui no peito. Em uma lista recente divulgada pela Capcom no final de novembro de 2020, agora há pouco tempo atrás, o Street Fighter 2, a versão do Super Nintendo, vendeu um total de 6,3 milhões de unidades. Cara, é um marco gigantesco e absurdo até para aquela época, né? 1991, 92. Porra, cara, é absurdo. É uma franquia que tem que ser respeitada. Neste mesmo site, a outra lista que vocês estão vendo aí na tela, que mostra que a série Street Fighter tem um total de 93 títulos já lançados, incluindo spin-offs, diversas plataformas, entre outros, e um total de 46 milhões de cópias já vendidas em todo o mundo. Uau! Absurdo. Mas chegou a hora de falarmos de Funko Pop também, e eu tenho aqui nas minhas mãos dois lendários personagens da franquia. Inclusive esse aqui, como vocês podem ver, é meu favorito, Ryu. E temos aqui também o Ken. Vamos falar agora de algumas curiosidades desses personagens e também mostrar todos os detalhes que vocês merecem ver. Bora lá. O Ken aparece no primeiro Street Fighter em 1987. Ele era um personagem jogável, assim como o Ryu. Ele é o oposto do Ryu, ele é um cara mais ativo, agitado e impulsivo. Ken utiliza o famoso golpe Shoryuken, ou também Shoryuken. E vocês podem ver aqui nos detalhes o kimono do Ken. É um kimono que tá sempre certinho, não tem nenhuma mancha, não tem nenhuma parte dobrada. É um cara que se veste de forma impecável. E a Funko deu todos os detalhes aqui pro personagem, os detalhes no cabelo, sobrancelha, a luvinha dele, igual dos jogos, olha isso, a faixa preta, muito bem feito. Esse é o Ken. O Ryu também estreou no primeiro Street Fighter em 1987, onde ele e o seu melhor amigo Ken eram os participantes de um torneio de artes marciais. E o Ryu é famoso por utilizar o famoso golpe Hadouken, ou também conhecido como Hadouken. O Ryu, inclusive, é considerado por muitos o personagem de jogos de luta mais famoso da história. É meu preferido no mundo dos games de luta. Até quando eu jogo Super Smash Bros. Aqui pro Nintendo Switch, eu só uso o Ryu, cara. É, cara, é espetacular em qualquer jogo de luta. E aqui a Funko também não pecou detalhes nele. Você pode ver os detalhes até o... Diferente do Ken, ele tem o kimono com os rasgos aqui. Ele usa a faixa preta, né, assim, no kimono. Na cabeça dele tem a famosa faixa vermelha, a luva vermelha e o kimono branco. E aí o que eu acho legal ressaltar é esses detalhes, esses quatro kanjis aqui na faixa preta e também nas luvas. E é uma abreviação de um trecho do livro A Arte da Guerra, do Shin Tzu. Esses quatro kanjis é o lema do Ryu: veloz como o vento, silencioso como a floresta, feroz como fogo,
inabalável como a montanha. Este então é o lema do Ryu, que também foi muito bem produzido aqui pela Funko, dois colecionáveis que eu tenho orgulho de ter aqui na minha coleção. O papo tá bom e quero aproveitar esse momento aqui, esse pequeno break, para pedir aquela ajuda para vocês. Se vocês estiverem gostando, manda aquele like aqui no vídeo, aperta no joinha aqui, dá aquela força pra gente. Ainda não é inscrito no canal? Pô, chegou a hora, né? A gente tem conteúdo semanal aí, vídeos publicados toda terça, quinta, quinzenalmente ao sábado. Então dá aquela força pra gente, se inscreve aí, aperta no sininho aqui, receba todas as nossas notificações. Agora é aquela hora, momento glorioso do vídeo, vamos falar das 5 curiosidades da série Street Fighter. E deixo aqui até uma ressalva para um grande amigo meu, meu eterno vizinho, Robson Domingos. O cara me deu uma puta força aqui nesse vídeo. Ele é especialista em jogos de luta, ele sabe tudo da história, é uma enciclopédia aí dos jogos de luta. Valeu, Robson, tamo junto, meu velho. Primeira curiosidade, o sistema de combos. Foi no jogo Street Fighter 2 que um erro fazia com que os golpes pudessem ser realizados em sequência, sem deixar o adversário se defender. E aí surgiu os combos, os maravilhosos, gloriosos combos. Aquele momento que você prende seu adversário na parede e começa pei, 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 pou, pou. Porrada, tiro e bomba comendo solto. Aquela maravilha, vezes 2, vezes 3, vezes 4, vezes 5, vezes 20, vezes 30. Combo até o cara dizer chega e pedir arrego. Ô, maravilha, graças a um erro surgiu esse sistema de combos. Continua errando que a gente gosta. Segunda curiosidade. Quem são esses baderneiros aí que aparecem na tela do Street Fighter 2? Eles têm nome, sim. A Capcom revelou que o rapaz negro é conhecido como Max e o loiro conhecido como Scott. Há uma grande curiosidade que o Max, ele é viciado em apostas. E ele inclusive aparece no Street Fighter 5 como um dos personagens do fundo do cenário High Roller Casino. Vocês estão vendo aí na tela. Eu nunca tinha visto isso na minha vida. Comenta aí então. Você já tinha visto ou foi algo novo e inédito pra você? Manda no comentário aí. Terceira curiosidade. Final Fight. Esse lendário jogo aí da Capcom marcou minha infância. Nossa, que nostalgia. Só de lembrar daquela lágrima quase escorre aqui do rosto. Nossa, nostalgia boa. E a curiosidade é o seguinte. O Final Fight era pra ser uma continuação do Street Fighter. Mas... próximo do lançamento, a Capcom desistiu dessa ideia e resolveu assim criar uma nova franquia, que é o nosso clássico Final Fight. Não atrapalhou o lançamento do Street Fighter 2, que é um dos melhores jogos de luta até os dias de hoje. Capcom, você acertou em cheio nessa. Mais uma vez, valeu! Quarta curiosidade, é ele, Blanca. Au! O Blanca é o personagem brasileiro mais aclamado no mundo dos games. Mas, será que ele é brasileiro? Ele estava em um helicóptero que caiu em nosso país. De onde ele veio? Ninguém tem ideia. Mas como ele caiu no nosso país, usa o capial, é brasileiro. E é isso, valeu Capcom, é nosso. E o Blanca, inclusive, é o personagem favorito do atual produtor da franquia, Yoshinori Ono. Vocês podem ver aí na tela uma fotinha do Ono, que sempre está presente com o boneco do Blanca. Sensacional. Vai, Brasil! Quinta curiosidade. Inspirações. Temos aqui diversos personagens que foram inspirados em pessoas reais. Como é o caso do Balrog, que foi inspirado no grande e lendário lutador Mike Tyson, o polêmico Mike Tyson. E também temos o Fei Long, que foi inspirado no ator Bruce Lee. Cito aqui também uma personagem mais recente que apareceu pela primeira vez no Street Fighter V, que é a Laura. A Laura pode ter sido inspirada pela lutadora e grande campeã Kira Grace, que faz parte da família Grace, que é a fundadora do famoso e temível Brazilian Jiu-Jitsu. E agora um bônus, vocês merecem. O Dan, pra quem não sabe, o clássico lutador do Street Fighter, que tem aquele kimono mais colorido. O Dan foi criado pra dar aquela cutucada na SNK, que quando criou o Art of Fighting, criou um personagem muito parecido com o Ryu. Então a Capcom quis dar o troco, parodiando o lutador Robert Garcia na hora de criar o Dan. E aí o Dan tem aqueles movimentos cômicos, engraçados. É esse deboche aí das franquias que a gente gosta, né? A gente gosta de uma polêmica, uma fofoca. Manda mais que tá pouco, hein, Capcom? Manda mais aí que a gente gosta. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Manda aí nos comentários o que vocês acharam. Manda aquele joia pra gente, dá o like, fortalece aí, se inscrevam, por favor, ajuda muito a gente a continuar fazendo o nosso trabalho, com vídeos semanais pra vocês. Se faltou alguma curiosidade, manda aí nos comentários o que vocês acharam, o que faltou,
e por aí vai. E tô ouvindo um som, tá vindo um som de porradaria aqui. Vocês estão conseguindo ouvir, não? E é algo relacionado ao nosso próximo vídeo. E tá? Spoiler! You win! Até a próxima! Haduga! Tchatchuruga! Chega! Fire! Shoryuken!